Começou a temporada 2022 da Stock Car Pro Series. A primeira prova, bem especial, na qual os pilotos titulares trazem os pilotos convidados para formar a corrida de duplas. 32 carros, 64 pilotos e nosso destaque vai para três gerações de pilotos pernambucanos. Beto Monteiro, Sérgio Ramalho e Kiko Porto. Beto Monteiro, que é o mais experiente do trio, tem 48 anos e uma longa e rica história no automobilismo. Kiko Porto, 18 anos, ele faz dupla com o Beto. E detalhe, a sua estreia em carro de turismo. Ele já foi vice-campeão da Fórmula 4 americana, norte-americana, campeão da Fórmula USF 2000 dos Estados Unidos. E o Sérgio Ramalho, que é o convidado do piloto paulista Felipe Lapena, tem 32 anos e pernambucano também tem uma vasta experiência em várias categorias. Pernambuco está bem representado. Vamos ficar aqui na torcida.